Família linda, voltei com mais um vídeo aqui no meu, no seu canal Mundo dos Look. Tudo bem com vocês? Pois bem, família, estamos aqui no Curral do Gato, cidade de Caruaru, conhecida como a princesinha do Agreste, capital do forró. Estamos aqui no distrito industrial, onde fica o Curral do Gado, onde é comercializado cavalo, gado, ovelhas, cabras. É comercializado vários animais aqui. Então, a gente está aqui onde fica os cavalos, jumentos. E a gente vai mostrar para vocês aqui, família, preços de cavalo. Quanto é que custa um cavalo aí, você que é amante de cavalo? Deixa aí nos comentários qual cavalo você tem um sonho assim de comprar, de ter, né, para poder criar. Deixa aí nos comentários, porque é muito importante seu comentário. Se inscreve no canal, deixa teu like, chama papai que o sucesso é garantido aqui no meio, no seu canal. E a gente tá aqui no meio aí dos cavalos, dos vendedores de cavalo, dos compradores, aqueles que vêm de fora para comprar cavalo aqui na cidade de Caruaru. Deixa aí nos comentários de que cidade você está falando, de que sítio, de que povoado, de que estado. Deus abençoe a todos os estados do Brasil que tem acompanhado nosso canal. Deus abençoe a todos. E a mensagem de hoje é essa: você tem sonho? Você tem projeto? Então tem coisas que você sonha e projeta que não precisa você contar para ninguém. Fica para você e para pessoas que acreditam no seu sonho e nos seus projetos. Tá bom, família? Essa é a mensagem de hoje. Acredite em Deus que tudo vai dar certo. Chama papai, bora pro vídeo, que é sucesso garantido. Então, família, nós vamos aí pesquisar os preços aqui, quanto é que custa os cavalos aqui na feira de cavalo, no Curral do Gado, na cidade de Caruaru. Tá bom, família? Vamos que vamos. Vamos olhando aqui, mostrando para vocês aqui, ó. Os cavalos aqui. Olha aí. Tá de quanto, guerreiro? 1.500. 1.500. Olha aí, família. Mostrando para vocês aqui. Ô, Lula! Tem quantos anos ele? Quantos anos? Tem um ano. Um aninho. R$1.500, família. Mexiço com o quê? Mangalaia. Olha aí, família. R$1.500. Você compra aí, ó, um cavalinho aqui no Curral do Gado, tá, família? Olha aí, ó. Um aninho. Um aninho. Mestiço com manga larga, tá, família? A conexão, família, entre o cavalo e o dono tem que ser muito forte, sabe? Às vezes as pessoas acham que criar cavalo, às vezes tá batendo no cavalo. Não, não é dessa forma que se cria cavalo. Tem uma forma específica para você criar cavalo. E eu indico para você uma série da Netflix, Hatchler, tá? Hatchler, que é a domadora de cavalo. Muito bom aí para você aí que quer aí criar cavalo. Vamos ver aí, família, se ele é mansinho. Chegar aqui do lado dele, tá, família? Chegando aqui do lado dele, tendo contato, ó, com ele aqui, ó, alisando ele aqui do lado, ó, ó, olha aí, tá vendo, família? Pra ele entender que eu não tô aqui pra maltratar ele, tá? Mas sim pra ter uma conexão com ele. Olha aí, família, coisa linda, tá vendo? Você nunca chegue, tá? Um cavalo por trás, não, sempre chega aí pela lateral dele. Aí depois você... Eu vi muito isso na série Hatchler. Ó, tá vendo? Olha a conexão, família, olha a conexão. Olha a conexão. Então é isso aí, família. Porque o bicho, o bicho em si, família, ele gosta de carinho. Ele gosta, o animal, todo animal, ele gosta de carinho. É quando ele é maltratado, ele fica acuado, ele fica, fica bravo, né? Não quer que ninguém monte nele, é assim que funciona. Então, família, vamos dando continuidade aqui. Deixa eu ver aqui se isso aqui tá pra vender. Tá pra vender, guerreiro? Pra vender? Tá de quanto ele? 2.500, né? Ele é misto com o quê? Ele é cuidado. É? Cuidado. Então tá aí, família, muito bonito ele tá, tá? Ó, bem tratado. Olha aí, ó, bem tratado. Então é isso, família.
Então você que gosta de cavalo, vem-se embora para a feira de Caruaru. Há quanto tempo aí? Qual é teu nome, guerreiro? Dedé. Dedé, Dedé, há quanto tempo tu negocia com cavalo aqui na feira? Faz muito tempo já. Tem quantos anos? 23. É novinho, né? Então desde quantos anos aí? Desde os 15. 15 anos já comercializa com cavalo. Então aí, ó. Show de bola. Bichinho aqui, ó, família. Sempre quando você se aproximar do cavalo, família, você nunca chegue por detrás do cavalo. Sempre pela lateral, às vezes na frente não. Chega pela lateral para ter uma conexão com o cavalo. Tá entendendo? Todo cavalo ele quer. Aí, é, às vezes tem cavalo bravo, é por causa da forma de criar, não é verdade, Dedé? Verdade. É a forma de criar. Às vezes as pessoas batem no cavalo e tal, aquele negócio todo, mas se você criar uma conexão com o cavalo, ele vai estar ali mansinho, lhe obedecendo, muito show. Então tá aí, ó, Dedé, ó, cavalinho, show de bola. Tá bem mansinho. Vocês viram que ele passaram por detrás do cavalo. Passa lá, Dedé, para as pessoas verem. Toca nele aí, tá vendo? Ó. Cavalo não dá coisa. Então isso aí é muito importante aí na compra de um cavalo, não é verdade, Dedé? É verdade. Muito importante, porque às vezes o cara tá aprendiz, né? Tá comprando um cavalo, não sabe, aí pega, vai, já compra um cavalo meio arisco, leva um coice e pode causar a morte aí. Então tá aí, ó. Valeu, Dedé. Tamo junto, viu? Tá aí, gente. Como é o nome do canal? Mundo 2 Look. Aí, tá aqui, ó. Então tá aí, ó. Mansinho, mansinho, ó. Qual é o nome? Qual é o nome? Tem nome? Boião. Boião? É o Boião. Chama. Valeu, Dedé. Tamo junto. Então, família, é isso. Tá? Então, é muito importante a conexão entre a pessoa que é cavalgador, né? É vaqueiro. O cara gosta de cavalo, é vaqueiro. Então é muito importante essa conexão. Para às vezes a pessoa não tá achando que é, a pessoa ser vaqueiro é tá não batendo no animal, não. Não, não é dessa forma. Então essas pessoas precisam aprender mais a ter uma conexão com o cavalo. Tá bom, família? Então é dessa forma. Deixa eu ver ali quanto é que tá aí. Aí, ó, vaqueiro velho. Ó, o bichinho aqui, família. E aí, guerreiro, tudo bom? E aí, qual é teu nome? Carlos, Carlos Eduardo. Carlos, tem quantos anos, Carlos? É 18. Novinho, 18 anos. Novo igual a porra. É, e ela tem quantos anos? Ela não tem nem 2 anos, não. Tem qual dois é o nome, anos, qual não. É o nome dela? Lavandeira. Lavandeira. E aí, ela é raciada com o quê? Tem alguma? Não, ali? Não. Se ela tem, eu não. Não sabe, não sei, né? Não. Mas que tá bonita, tá. Tá, tá bonita. Tá bonita, jeitosa, tá. Ela. Jeitosa, olha aí, ó. É, jeitosa. Show de bola. Quanto? 1.200. R$1.200. Então, e ainda tem uma conversazinha. Tem conversa, né? Conversa. Mansinha ela? Mansinha de tudo. Bota a cela nela e faz do jeito que quer. Então, tu trabalha também, é domando cavalo, faz essa parte de domar cavalo ou não? Não, faço não. Não, não, né? Faço, não. Então tá aí. Que ela tá lá, não tô montando nela. Não tá montando, mas é mansinha, tu já é monta mansinha, nela. Botei a cela já nela, não sei nada. E tá bem tratada, tá? É, tá bem tratada, bem tratada. Olha aí, ó, família, tá vendo? Ó, olha. Quando você conhece que um cavalo, ele é bem tratado, quando você chega do lado do cavalo, família, você chegou do lado do cavalo aqui, ó. Ó, primeira conexão é você colocar a mão nele, pra ele lhe sentir, ó. Primeira conexão, ó. Olha. Tem nada, mansinho. Tá vendo? Mansinho, primeira mansinho. Conexão pra o quê? Pra o cavalo se sentir não ameaçado, porque às vezes as pessoas chegam já batendo no cavalo e não é dessa forma que... Eu, na minha opinião, né? Na minha humilde opinião, não é dessa forma que cria cavalo. Então tá de parabéns aí. Qual é teu nome? Que eu Carlos me... Eduardo. Carlos, tem o Dedé ali, muito show. Tá? É, Dedé faz, tem um cavalo dele ali, o cavalo manso, passa por detrás, não dá coisa. Então isso é muito importante. Muito importante. Olha aí, família. Ó, olha a conexão. Ó. Quando você dá carinho pro bicho, ó. Ó. Olha. Olha que interessante, família. Então vai criando uma conexão. O animal, ó, o animal quer estar mais perto de você, tá vendo? Porque ele tá recebendo, ele tá se sentindo, não tá se sentindo ameaçado. Todos os animais é assim, isso é cachorro, isso é gato, é tudo assim. Então, tamo junto, vice? Valeu, mano. Tá aí, ó, show de bola. 1.200, tu tem número pra contato? Diz aí. 92-63-8917. Pronto, só é procurar o guerreiro aí, tá? Liga pra ele, tá aí, ó, tá bonita, tá bonita. Então, família, vamos devagarinho aqui, mostrando pra vocês. Olha aí, ó.
Olha o vaqueiro velho ali, ó. Esse é testado. Chama. Olha aí, ó. E aí, vaqueiro? Esse é testado. Qual é o seu nome? Bira. Seu Bira. Quantos anos, Bira, o senhor monta aí de cavalo? Comecei a montar com 7 anos de idade. 7 anos de idade. Tem quantos anos hoje? 66. Eita, 50 e pouco. É, 40, 50 e poucos anos. É. Eita. Ainda entra nas catingas? Ainda dá um mexido assim. Dá um mexidinho, né? Esse é desenrolado. Chama, que é sucesso. Esse é vaqueiro testado. Deus abençoe. Tamo junto. Então é isso aí, família. A gente vai devagarinho aqui, filmando. Então, família, a gente vai dando continuidade, filmando aqui. Esse aqui é o mito, família. Esse aqui é um cavalo de vaquejada, tá? O mito. Mostrando pra vocês ele. Bem mansinho, família, esse cavalo. Bem mansinho, o mito. Eu já conheço já, a gente já filmou. E aí, guerreiro, tudo bom? Esse é testado. Olha o mito aí, né? Esse é o mito. Aí a gente tá com o nosso amigo... Roger. Esse é o mito, um cavalo bem cuidado. Mito, eu tava falando aqui, mito, sobre a conexão entre o dono do cavalo e o cavalo. Eu acho que quando a pessoa tem uma conexão, uma ligação com o cavalo, eu acho que não precisa muita coisa não pro cara dar o comando ao cavalo, não é verdade? Quando ele é bem tratado, quando o cavalo é bem tratado, ele tá ali, ele se sente seguro com o dono. Se torna um só, né? Não é verdade? Não precisa estar batendo, espancando o cavalo, não precisa, eu acho, na minha opinião. E eu tava até mostrando para as pessoas ali, como é que você cria uma ligação com o cavalo. É, a pessoa não pode chegar batendo, tem que chegar pela lateral, sempre pela lateral do cavalo. É, porque muitas vezes um animal espera você chegando, né? Pela frente ou por trás. Sempre pela lateral, né, mito? Pela lateral para criar uma conexão, alisa o cavalo, vai criando aquela conexão, aquele elo. Vai criando aquele elo, animal, ser humano e animal, né? É. Então é. Aí tanto você confia no animal, como eu também confio em você. Ô, mito, qual é a forma correta, aproveitando que tu tá aqui, que tu é um vaqueiro testado, qual é a forma correta de subir no cavalo? Qual é a forma correta, assim, de você, depois que você sela o cavalo, depois que você prepara o cavalo, qual é a forma correta de subir? Não tem uma forma correta, é subir assim, é subir do lado direito, do lado... Qual é a forma correta? Se você é esquerdo, lado esquerdo, direito, esquerdo. Vai de... Mostra aí, mito. Ah, tu é... Deixa eu mostrar aqui. Gente, olha aqui, ó. Mostra aí, vou mostrar mito subindo. Deixa eu vir pra cá, mito. Deixa eu vir pra cá. Ah, aí, ó, gente. Olha aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Esse aí é o guerreiro, que é proprietário do mito. E mito já correu vaquejada? Não, é só de... Passei mesmo. Só de cavalgada. Só de cavalgada. Então tá aí, guerreiro. Tamo junto, viu? Esse é testado. Esse é testado. Aí, ó. Mito aí. Mansinho, mansinho, gente. Tá vendo? Mansinho, mansinho. Então tá de parabéns aí o guerreiro que cuida aí do mito. Olha aí, ó. Show de bola. Mostrando pra vocês aqui. Então é isso, família. Quero agradecer o carinho de todos aí que tem se inscrevido no canal. Deixado o teu like. Tá? Deixa eu ver aqui. Botar essa... Essa daqui tá bonitinha. É, tá bonitinha. E é pra onde esse papão? E anda nela, esse ali pequenininha assim. Vieram outro de noite, tá reduzindo. Eu com a cela de mato. Eu com a cela de mato. Deixa eu ver quanto é essa bichinha. Tá de quanto? Tá de quanto? R$1.000. Olha aí, ó. R$1.000. R$1.000. Tem quantos anos ela? Tem quantos anos? Eu gostava. Ah, uma porra de um ano e meio, mas um ano e meio, né? Olha aí, ó. Mansinha, mansinha, mansinha. Olha aí, ó. Mansa, mansa, mansa. Olha aí, ó. O menino que vem montado. Olha lá, ó. Quando a podre é mansa, a pessoa passa por trás, família, e ela não dá coice, tá? Então, a pessoa que quer aí montar, é bom começar por um cavalinho manso, né? Que não dá. Essa daqui é ideal. É ideal. Qual é teu nome? Matheus. Matheus é desenrolado. Tu anda de cavalo há quantos anos, Matheus? Desde quantos anos? Agora é de esteira, viu? A rede já tá em casa. 5 anos, tá, já tá aí com 12? 13. 13? Ixi. Então já faz 8 anos que tu anda de cavalo, né? Olha aí, ó. Matheus é desenrolado. Valeu, Matheus. Olha aí, ó. O bichão aí, ó.
Eita, vaqueiro, velho. Esse é testado. Olha, família, olha. Manso, manso, manso. Olha aí, ó, tá vendo? Então, isso é a forma de criar, né, Matheus? A forma de criar, não é tá batendo no bicho, né? Senão ele fica arisco, né? Todo bicho, olha aí, ó. Ó, ó, gente, tá vendo? Podrozinho, mansinho, mansinho. Ó, Matheus passou por detrás e ela não dá coice, não faz nada. Não faz nada. Então tá aí, ó. Show de bola. Valeu, Matheus. Tamo junto, tá? Agora tem uns bichão bonito, tá, família? Aqui, ó. Um bichão bonito, grande. Mostrando aqui pra vocês, família, mais um cavalo aqui, ó. R$1.500. Só mostrando pra vocês. Qual é teu nome, guerreiro? Qual é teu nome? Neguinho? Aí, ó. Vende cavalo há quanto tempo aqui, neguinho? 2 meses. 2 meses. Tá aí, ó. Pegado. Aí, família. Mais um bichão. Raciado com o quê, neguinho? Então é isso aí, família. Mostrando pra vocês aqui como é que tá o movimento. Então quero agradecer, família, o carinho de todos aí que tem se inscrevido no canal, deixado o teu like, comentado. Diga aí que cidade você é, de que estado você é. Deus abençoe a todos. Quero agradecer o crescimento do canal. A gente tá aí, graças a Deus, subindo nas plataformas aí do YouTube. Temos também o nosso Instagram, tá, família? Mundo dos Look Oficial. Vai lá no nosso Instagram, que a gente vai começar a colocar também reels lá. Colocar o que a gente colocar lá no YouTube, em vídeos curtos de 1 minuto, a gente vai colocar também no nosso Instagram, tá, família? A gente não tá movimentando nosso Instagram, mas a gente vai começar a movimentar. Chama, papai, que o sucesso é garantido. Olha aí, ó, coisa linda. Olha o vaqueirinho, qual é teu nome? William, esse é desenrolado, esse é testado. Já gostei de tu, a primeira impressão é que fica. Cabo é desenrolado. E aí, tu monta em qual cavalo aí? Qual é o nome? Tem nome? Estrelinha. Estrelinha. Tu anda desde quantos anos? Tem quantos anos? Tenho 11. 11, anda desde quantos anos? Desde 9, então faz 9, 10, 3 aninhos. Andando aí de cavalo. E a tua paixão? Gosta muito? E aí, quer ser vaqueiro, é? Derrubador de boi? Quer mesmo? E tá treinando pra isso? Tem que treinar, não é verdade? E aí, teu nome é qual? Heriberto. E aí, o cabo é desenrolado mesmo? É testado? Aí vocês estão vendendo o cavalo aqui, é? Esse aqui é quanto? É? R$1.000. R$1.000. Então vocês, além de vocês andar, vocês também comercializam. Comercializam. Os meninos é desenrolado. Olha aí, ó. Tem o quê? Quantos meses? Tem 1 ano? Tá 9 meses, né? Nenhum ano tem ainda. Olha aí, ó. Tem. É mansinho, mansinho. Olha aí, ó. Mansinho, mansinho, gente, ó. Tá vendo? Quem é que doma o cavalo? É tu ou tem alguém? Eu. Vocês doma? Trabalha domando. Mas assiste muito vídeo, muita coisa na internet como doma cavalo. Testado, gostei. Já ouviu falar da série Hattler? É a domadora de cavalo na Netflix. Tem Netflix? Quando tiver, assiste lá, Hattler. Hattler é muito bom para vocês aprender como é que doma cavalo. É uma jovem que ela doma cavalo. Muito legal essa série. É só falando sobre cavalo. Tá bom? Olha aí, ó. Mansinha, mansinha, família. Mansinha. Como é que você sabe que o podrozinho é mansinho? Quando você passa por detrás dele e ele não dá coice, não é verdade? Então tá aí, valeu aí, tamo junto, vice. Olha aí, ó. Olha aí, família, tô passando por detrás, bem pertinho aqui. Esse aqui é mais arisco, é? É não, mansinho também. E aí, quero ver se vocês é vaqueiro mesmo. Fazer um teste, posso fazer um teste com vocês? Posso?
qual é a forma certa de subir no cavalo, vocês sabem? Hein? É simples, é só pra gente fazer um feedback aqui. Qual é a forma certa? Mas tem uma forma certa. A forma certa é vocês segurando aqui, ou aqui na frente com as duas mãos, ou com uma mão aqui. As duas aqui, né? Sobe aí pra eu ver, que eu quero ver. Vai, sobe. Sobe lá, cadê ele? Vai, sobe, rapaz. Vamos lá. Eita, desenrolado. Vai lá, chama. É isso aí. Show de bola, parabéns. Esse é testado. Porque às vezes as pessoas colocam a mão aqui, né? E é errado. Aí o cavalo pode disparar e você tem que colocar as duas mãos aqui com a mão na rédea. Se o cavalo disparar, você segura o cavalo. Topado, vice. Gostei de tu. Chama, esse é desenrolado. Obrigado. Tamo junto, vice. Então é isso aí, família. A conexão com o cavalo, tá? A conexão com o cavalo, o vaqueiro e o cavalo, e tem que ter uma ligação. Aí, infelizmente, tem pessoas às vezes que acham que ter ligação com o cavalo é maltratar o cavalo. Então não é dessa forma. Então as pessoas têm que aprender muito a ter essa ligação entre a pessoa e o cavalo. Então é muito importante, porque o cavalo é um animal muito inteligente. Tá? Muito inteligente. Os cavalos, eles eram usados nas batalhas, dentre outros afazeres, para arar a terra. Então é muito importante aí a pessoa que cuida de cavalo, ele ter aí um cuidado maior com o animal. Então é isso aí, família. Mostrando para vocês aqui um pouquinho da feira de cavalo aqui, cidade de Caruaru, Pernambuco. Família, mostrando para vocês também o pátio aqui, tá? O pátio aqui onde ficam os caminhões, onde as pessoas trazem aí o gado, traz o boi, traz o cavalo. Então é isso aí. Isso aqui já foi comprado aí, arrematado. E os donos aí estão levando, né? Aí, ó, o bichinho. Então é isso, família. Deixa aí nos comentários se você aí tá gostando dos nossos vídeos, das reportagens que a gente tá fazendo aqui no Curral do Gado. Deixa aí nos comentários. Chama papai que o sucesso é garantido. Vamos lá na cela. Bora lá na cela, família. Bora ver preço de cela. Mostrando para vocês aqui, família, um pouco aí os aparatos aí que as pessoas colocam aí no cavalo para poder cavalgar, né? Sela, arreio, black, cabeçada. Mostrando para vocês aí as botas. Tem que andar de bota, família. Então olha aí, ó, show de bola as sela. Tudo bom, guerreiro? Tudo bom, meu amigo. Qual é seu nome? Alabido da Rei. Esse é testado. E aí, pro cara montar aí, tá, os aparatos aí pra poder virar vaqueiro? Fica em torno de quanto? Sela, black, cabeçada? O que precisa aí pra se montar aí? A partir de R$500. A partir de R$500, sela. Selinha arriada completa. Show de bola. Show de bola. Então tá aí, guerreiro. Tem número pra contato? Tem cartãozinho pra eu divulgar aí? Qual é seu número? 9989-2525. 9989-2525 é o Malabim dos Arreios. Eita, esse é testado. Então tá aqui, ó, família. Você chega aqui no Curral do Gado e ele tem aqui, ó, o puxador, né? Esse é o puxador. Essa é a luva de puxar boi. A luva de puxar boi. Tá de quanto? É a partir de R$80. A partir de R$80. Agora essa sela aqui é bonita. É top. Essa daqui tá de quanto? Essa daqui é uma sela untada de gel, viu? Untada de gel, todo no couro de vaqueta. É antiderrapante, ó. Show de bola. Show de bola. Essa daqui ela tá custando R$700. R$700, muito top. Aí tem aqui o chicotezinho, né? O cara dá um toquezinho no cavalo pra ele disparar. Tem aqui o chaveirinho. Tem muita coisa aqui, ó. Muita coisa aí dentro, ó. Esse aqui é o... Eu tô aprendendo, guerreiro. Esse aqui é o... Pá de loro, né? É o loro com estribo. Loro com estribo, tá aí. Mostrando... Aí temos aqui, ó. Esse é o... parte de cima, peitoral, ó. Peitoral. Peitoral tá de quanto?
Tem a partir de 60 reais. A partir de 60 reais, né? O peitoral. Aí tem aqui a parte de cabeçada. Cabeçada, a partir de quanto? Cabeçada a partir de 50 conto. A partir de 50 reais as cabeçadas, tá, gente? Aí tem também aquele, né, pra você dar o talento no cavalo, a escovinha. A escovinha, a escova. A escova. Então, tá aí, ó, família. Tem os bonés, tem um chapéu de couro ali, ó, tem a ponchete de couro. Tem aquela parte ali que quem usa é os vaqueiros. Muito show, tá, família? Aqui, ó. Então, família, liga pra ele agora se você quer aí virar vaqueiro, tá? Então a hora é essa, liga pra ele. Diz teu número aí mais uma vez. É 9989-2525. DDD81, é? DDD81. 81, chama, meu filho. Diretamente de Cachoeirinha. Eita, Cachoeirinha é a terra do aço, é? Couro e aço. Couro e aço, né? É. Rapaz, eu tenho que ir lá pra fazer uma reportagem. Vai lá. Vou lá fazer uma visita a nós. Vou lá. Eita, também Cachoeirinha é a terra do... Do queijo da carne de sol. Meu Deus do céu. Marabim dos Arreios. Chama papai e ele no... No zap aí, que ele vai lhe atender. Atendimento VIP, é ou não é, Marabim? Chama, valeu, Marabim, tamo junto. Primeira, 60. Que isso é pra dar um cara, né, Paulo?